eles, o homem da estrada, ele sabe cantar até, não é? Você também. Então você sabia. Não é verdade? Já ouviu o senhor cantando. Então. Como é que eu vou? Canta aí, como é que eu vou? Não sei se é o caso de ilustrar aqui agora. Ilustra aí pra gente. Vocês vão cantar junto comigo? Mas, presidente, precisamos consultar as moças aqui presentes e todos vocês, porque essa canção...